A intolerância religiosa mata. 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 O bairro louco e a macecoira hoje é a funja o pomanja lecã ara louco laia tobi forixá. Fere a todos. A intolerância fere a todos. Negros, indígenas, religiosos, transexuais e homossexuais, e tem suas raízes no racismo e na discriminação. Eu sou contra a intolerância religiosa. A intolerância religiosa faz vítimas em todo o Brasil. A intolerância religiosa faz vítimas em todo o Brasil. A intolerância religiosa faz vítimas em todo o Brasil. Tem as suas raízes na discriminação e no racismo. A funja opo manja lecã, aralocolaia, tobi forixá. Nos últimos anos, temos visto no Brasil o crescimento da violência oriunda da intolerância religiosa. Nós estamos tornando o nosso país um ambiente cada vez pior. Nós temos visto que a intolerância, ela mata, ela divide família, ela faz mal para o corpo, faz mal para a saúde, deixa cicatrizes, às vezes, indeléveis no corpo e na alma. Precisamos dar um basta nisso. Todo mundo que é do bem e quer o bem e quer uma sociedade melhor, tem que se juntar a essa corrente do bem. Vamos acabar com a intolerância religiosa, porque hoje estou atacando a mim por causa da minha religião. Amanhã pode ser qualquer um de nós. O agravamento da intolerância religiosa também pode ser compreendido como o recrudescimento do racismo de origem, historicamente perpetuado no Brasil. A omissão do Estado brasileiro frente a essas agressões tem mudado o cenário das relações raciais no país. A intolerância religiosa termina quando começa o diálogo.